Agora tem que ser uma pessoa experiente. Esse Zé só sabe acender cigarro. Ele não vai conseguir. Não, não vou te mentir. Se minha velha não tivesse aqui, eu ia dar sangue nesse amarrece mamãe. O feijão, não sai. Quando ele? Vai matar os outros aí. Já veio um bocado, olha, tá aí. Motorista, sobe no volante. Essa lacaco grita muito, mano. Tá estragando minha reportagem, pá. Desculpa, foi mal. Sem recorte. Vai.